O estudante que participou do Exame Nacional do Ensino Médio, Enem, em 2014 e obteve nota acima de zero na prova de redação, já pode se inscrever no Sistema de Seleção Unificada, SISU, do primeiro semestre de 2015. O prazo vai até às 23 horas e 59 minutos do dia 22 de janeiro e o candidato pode escolher até duas opções de vaga. As inscrições devem ser feitas exclusivamente pela internet no endereço sisu.mec.gov.br.